Boa tarde. É com alegria que damos início ao webinário ProFartes 2021, inserido na programação do Congresso Virtual da nossa instituição. É o sexto realizado, sendo o segundo na sua forma virtual, né? Esses congressos têm se constituído como espaços em que a Universidade Federal da Bahia demonstra seu vigor, né? Tanto em pesquisa como ensino e extensão. Iniciamos o nosso semestre letivo com este congresso, que se constitui um potente espaço de encontro no qual recebemos nossos novos alunos e dialogamos com a comunidade. Durante esta semana, teremos cinco sessões de webinários, né, os webinários, Webinário ProFartes 2021, e que discussões que nos levam tanto à reflexão, também como à prospecção de novos caminhos e horizontes para o ProFarte. No webinário 1, esse que estamos abrindo, né, discutiremos a pós-graduação para o ProFarte, né, em termos de expectativas, tanto como desafio e perspectivas, né? Nos webinários subsequentes, né, nós discutiremos os processos, as poéticas, os caminhos de pesquisa com as nossas egressas, nossas professoras, professores e com a comunidade em geral. E de amanhã, né, a partir de amanhã, nosso segundo webinário, na segunda, terça e quarta até a sexta-feira, a segunda, terça e quarta serão dedicadas aos webinários de artes visuais, amanhã, depois de artes cênicas e educação musical. E no encerramento, eu não vou ler a programação está disponível. Acho importante que todos que estejam aqui, né, verifiquem. Esse é um encontro, uma ideia que foi tivemos, né, para dar um acolhimento a esses nossos estudantes novos e aproveitar também para refletirmos alguns pontos de inflexão sobre o que teremos, né, no nosso horizonte. E no último dia, que é encerrando o nosso webinário, é bem oportuno porque vamos discutir o ensino remoto, o desafio atual que afeta a todas, a todos nós, e essa questão do ensino em tempos de pandemia, né, tecnologias e afetos na educação, da educação à pós-graduação, né? Nesses webinários teremos a presença dos nossos estudantes, dos nossos egressos, os nossos professores com a mediação dos professores, a discussão nas mesas, e esperamos com isso trazer também a nossa reflexão, a nossa discussão, os nossos novos alunos ingressantes e todos que nos acompanham aqui. Com esse arco traçado, né, dentro desse panorama, o ProFartes, que é esse programa que foi instituído em 2014, acolhe essa nova turma, que é a sua quarta turma, né? Como ponto de partida, eu destaco dois pontos fundamentais para a nossa discussão geral, que eu acho que são dois pontos, né, fincados, de alguma forma, no DNA do ProFartes e que eu acho que são de fundamental importância. E lhe conferem distinção esses dois pontos que eu chamo a atenção a todos, né? Inicialmente, porque o ProFartes veio no sentido de atender a uma demanda social fortíssima, né? Os docentes da educação básica pública, público para o qual ele é direcionado, né? Então, socialmente, ele é extremamente relevante. Também, eu acho que destaco, né, muito essa multiplicação, esse entrelaçar, o fato dele ser feito em rede, né? E que ele se constitui também uma rede. Rede que entrelaça, multiplica e estende espaços, diálogos, vivências e formas de conhecimento. Então, é fundamental, acho que esses dois pontos dão digamos assim, a distinção ao ProFartes, a sua relevância, o seu significado social, que são este público que ele atende e essa forma, né, essa disposição em rede, né, em sua imbricação com a educação, de arte e educação. Então, temos, me parece agora, me corrijam depois, iniciamos com 11 instituições de ensino superior, e hoje são 16, né, que conformam
essa rede e toda essa dinâmica de discussão tão necessária ao nosso país. Né? Então, seguimos, né, para a nossa mesa. É importante que essa mesa que temos aqui os nossos, digamos, os nossos parceiros primeiros, né, as pessoas que estavam e estão conosco nessa caminhada. E, particularmente, a gente agradece a presença, né, dessa mesa e chama, convoca para iniciarmos a discussão. A professora Antônia Bezerra, que é a professora que, no momento da nossa, dessa articulação, ela estava respondendo pela nossa área de artes na CAPES e teve, se empenhou para que esse projeto fosse urdido. Né? O professor André Luiz Carreira, também, que é o coordenador geral desse programa, desde o momento da sua instituição até esse momento, a UDESC, a instituição a qual o professor André é vinculado, capitaneou esse processo, então foi de extrema importância, né, essa parceria, essa presença, e a professora Silene Canda, vice-coordenadora do mestrado profissional em educação da UFBA, também parceira em mesas, em diálogos aqui internamente na nossa casa, na nossa UFBA. Então, com esse afeto, que é uma mesa de afeto também, né, que pessoas que são realmente afetadas por esse programa, que dizem respeito muito a esse programa, que a gente abre essa sessão desse webinário. Agradecemos. Agradeço também, em nome do programa, a professora Paula, nossa coordenadora, que, a partir de uma ideia lançada, ela efetivamente encampou e convocou todos os nossos, todas as nossas instâncias, docentes e discentes, e estamos aqui com essa programação para discutir e trazer, digamos, iluminar ainda mais esse programa que já nasce iluminado, né? Pois não. Então, vamos seguir a apresentação da professora Antônia Pereira Bezerra, professora também docente, né, do programa de artes cênicas e da Escola de Teatro. Boa tarde, professora Antônia. É um prazer tê-la aqui. Boa tarde. Vocês me ouvem bem? Sim. Eu vou mutar agora o meu microfone, tá? Ok. Certo. Tudo bem. Bom, primeiramente, eu queria agradecer a oportunidade de estar aqui, né? 7 anos depois, aniversário do Prof. Arts, desde a sua implementação até o presente momento. Eu vou pedir dois segundos, e já volto, só um instante. Pois não. Ótimo, Antônia, lembrar que estamos aniversariando, ou seja, né, estamos iniciando a quarta turma, né? Acho que em toda a rede, essa é um momento particularmente especial. Pronto, voltou e eu estou saindo. Eu tenho um gatinho que ele estava aqui e ele se engasgou ali numa rede, eu fui salvá-lo. Essas são os inusitados, né, do trabalho office em casa, mas também é bom porque daí a gente pode fazer duas coisas ao mesmo tempo. Portanto, eu peço mil desculpas e retomar a minha fala inicial, dizendo que eu estou muito feliz de estar aqui nesse número cabalístico, que é o aniversário, o 7º ano do Prof. Arts, desde a sua implementação até agora, né, 2021, e estou particularmente feliz de encontrar aqui o meu colega, grande parceiro, que é André Carreiras, que aceitou coordenar esse projeto, que à época foi bastante polêmico e bastante trabalhoso, mas cá estamos, né, com 16 instituições associadas. Éramos para ter muito mais instituições associadas, mas vamos festejar essas 16, que já é uma vitória, né? Começamos com 11, para logo em seguida tentar expandir
a nossa expectativa é que se expandisse na velocidade da luz, mas daí veio a crise, veio o impeachment, e algumas coisas que eu vou pontuar aqui durante a minha fala impediram que a gente progredisse conforme os nossos desejos, né? Nossos desejos foram muito mais intensos e mais promissores do que a realidade de crise que se apresentou. Então, eu já anuncio de entrada, né, aí pelo tom da minha fala, que eu vou me colocar aqui no lugar da memória, né? Eu falo desse lugar de memória e vou assinalar essa, evidenciar essa formação acadêmica e profissional no contexto da rede Prof. Artes, no sentido de resgatar um pouco de memória, de como, né, e por que chegamos até aqui. Então, quando eu fui nomeada coordenadora da área de artes na CAPES, né, em abril de 2011, a primeira grande tarefa que se apresentou foi o estudo e a análise do Plano Nacional de Pós-Graduação, o PNPG, né? Era o PNPG 2011-2020, e esse plano ele assinalava a expectativa de que o desenvolvimento da pós-graduação brasileira elevasse o Brasil à condição de quinta economia do mundo nesse período, né? E todas as áreas foram convocadas, e uma grande constatação e decepcionante constatação é que nós tínhamos ainda uma população, um número significativo de pessoas analfabetas e de pessoas que não tinham uma educação básica elementar de qualidade. Então, esse projeto, né, ele envolvia desafios de crescimento qualitativo e quantitativo, não somente para a área de artes, mas para todas as áreas do conhecimento, como eu já evidenciei. Quantitativamente, se fazia necessário aumentar o número de mestres e doutores formados, né, por isso teve uma expansão tão visível e significativa da pós-graduação em todos os domínios do conhecimento. Então, e esses doutores e mestres, eles deveriam atuar tanto na formação, no domínio acadêmico, da formação acadêmica, estrito senso, como em outros setores da sociedade, né, nos domínios mais profissionalizantes também. Então, e particularmente o desafio principal que se apresentou para a área de artes, ele consistia na consolidação de políticas de indução à criação de novos mestrados profissionais. Essa realidade ela era ainda muito recente para a área de artes, mas ela já, na época, já começava a inaugurar novas perspectivas de parcerias com o setor extra-acadêmico e outras formas de geração de conhecimentos e competências artístico-culturais, né? Então, a ênfase na qualificação de recursos humanos para o mercado de trabalho, ela foi o que marcou a diferenciação, né, orientada pelo PNPG, o Plano Nacional de Pós-Graduação, para os mestrados profissionais e instaurava também na área de artes novas políticas e novas formas de interlocução com outros setores da sociedade. Então, a possibilidade de ampliação, né, do número de mestrados profissionais da área com impacto em outros segmentos do mercado de trabalho, além do ensino fundamental e médio, era na época já uma realidade. E com a implantação do Profartes, essa realidade foi se consolidando. Então, para além da rede Profartes, sobre a qual é o que eu vou falar aqui mais longamente, na época a gente tinha 8 mestrados profissionais, hoje estamos em torno de 15 mestrados profissionais aí. Então, eu vou começar aqui com um pouco de história, né, que é a inserção da área de artes no ensino fundamental e médio. Então, já no triênio 2007-2009, a área de artes ela já incentivava os programas a valorizarem as linhas de pesquisa que contribuíam para o desenvolvimento da educação básica, né? Mas até 2012, essa inserção e incidência da área de arte no ensino fundamental e médio, ela era ainda muito tímida, né? E ela tinha lugar principalmente nas formas de cooperação entre os programas e as secretarias municipais e estaduais de educação. Então,
Nos programas acadêmicos, estrito senso, o eixo dessa cooperação, ele se centrava nas linhas de pesquisa em arte e educação, que através de projetos e ações extensionistas, implicavam e promoviam a participação de professores da rede do ensino básico em atividades de programas de música, de artes visuais, de teatro e de dança. Em todos esses programas, essa preocupação consistia em proporcionar o desenvolvimento de atividades interdisciplinares como parte da formação inicial e continuada de profissionais da educação básica. E era uma atenção especial, era destinada aos professores da rede pública, né? Através dos programas institucionais de bolsas de iniciação à docência, o PIBID, e do Plano Nacional de Formação de Professores, que é da educação básica, né? O famoso PARFOR, a rede PARFOR. Então, no final de 2012, né, a coordenação diária, que estava sob a minha responsabilidade, em ações articuladas com docentes e representantes, cuja liderança era aqui do professor André Carreira, mais docentes e representantes de 11 instituições de ensino superior, respondendo a sua pergunta, você estava certa, Marise, nós começamos com 11 instituições, né, de ensino superior, a UNB, a UFMA, a UFBA, a UFRN, a UFPA, a UFC, a UFPB, a UFMG, a UNESP, o UFO e a UDESC, que foi a instituição que sediou o Profartes, né? A instituição do professor André Carreira. Então, alguns docentes, juntamente comigo e o professor André Carreira, nós elaboramos a proposta desse programa em rede nacional de mestrado profissional em artes, o PROFARTES. E esse programa ele foi aprovado pelo Conselho Técnico Científico de Ensino Superior, o CTCES da CAPES, com nota 4, né, uma nota muito boa, inclusive, em junho de 2013. Então, o Profarte começou a ser oferecido em caráter semipresencial e visando em médio prazo a formação de professores da educação básica, do ensino de artes em todo o território nacional. Ele disponibilizou 220 vagas inicialmente e teve cerca de 1.600 inscrições. Isso foi um impacto de quanto essa demanda estava represada. Nós não esperávamos tantos candidatos assim, mas era a prova de que realmente a sociedade estava necessitada, né, de um programa dessa natureza. Então, em face ao sucesso da empreitada, a expectativa era que nos próximos anos, novas IEs integrassem a rede, novos docentes se credenciassem ao Profartes. O que aconteceu, de fato, né, apesar de todas as agruras, apesar de todas as crises, isso aconteceu, novos docentes e novas IEs integraram e promoveram, assim, uma oferta mais ampla, capaz de atender a grande demanda já existente. Então, a implementação do PROFARTES, ela veio, então, acentuar a proximidade e semelhança entre o ensino e a arte, comprovando que a sala de aula é também uma experiência estética, a busca de construção e atribuição de sentidos, né? Os professores, assim como os artistas, se envolvem numa trama durante o processo de ensino-aprendizagem. Aqui, só para entrar um pouco aí no domínio da nossa colega Silene Canda, que vai falar daqui a pouco da educação, né? Eu já me arvoro aqui, já me aventuro a entrar, a fazer essas comparações, né? Então, existe a presença de uma tensão e uma harmonia entre automatismo e inventividade, né? Tanto a arte como o ensino atingem fins inesperados, nós sabemos de onde partimos, mas nunca sabemos aonde vamos chegar, né? Podemos até vislumbrar, esboçar possibilidades, mas de fato é inusitado. Então, Ana May Barbosa, com base em Eisner e Paulo Freire, ela nos lembra que a educação é mediatizada pelo mundo em que se vive, ela é formatada pela cultura, influenciada por linguagens, impactadas por crenças,
clarificada pela necessidade e afetada por valores, moderada pela individualidade. Então, trata-se de uma experiência com o mundo empírico, com a cultura e a sociedade, personalizada pela geração de significados. Portanto, aproximar a arte da educação, tomando ambas como mediadoras de experiências, é insinuar que o objetivo da educação deveria ser, antes, preparar artistas. Essas são palavras da Anna Meitner, utilizando a expressão artistas na acepção de Eisner, né, para qualificar aqueles indivíduos que desenvolvem as ideias, as sensações, as habilidades e a imaginação para criar um trabalho que está bem proporcionado, habilmente executado, imaginativo e criativo. São palavras de Eisner. Então, essas breves referências, elas nos servem apenas para ratificar a natureza oportuna de um projeto como ProfArts, que entende o papel da arte na educação como fator estruturante e que situa as linguagens da arte e suas diferentes manifestações como construções culturais e de identidades. Então, agora eu vou partir para um pouco de contextualização antes de passar a palavra para o meu colega André Carreira. Então, o ProfArts, né, oferecido em rede, é um curso semipresencial que conta com a participação de várias instituições, hoje 16 instituições de ensino superior, no contexto da Universidade Aberta do Brasil, a UAB, e era coordenado inicialmente coordenado pela Universidade de Santa Catarina, UBESP. Então, esse programa, ele tem alcance nacional e objetiva a formação de professores da educação básica do ensino de artes em todo o território nacional. Então, é isso, num pouco de história. A opção inicial pela UDESC, ela deveu-se à infraestrutura que essa instituição dispunha para a gestão do ProfArts e também a experiência da mesma com o processo de formação continuada de docentes das artes na educação básica, né? Então, o ProfArts, né? A quem será que se destina? Ainda continuando aí na nossa contextualização. O público-alvo, né, que o ProfArts atende, ele é constituído por docentes de todas as gerações, egressas de curso de licenciatura em artes visuais, dança, educação artística, teatro, música, e demais cursos voltados para a linguagem das artes em atividade no contexto da educação básica, né? A demanda do mestrado profissional nesse contexto, ela caracteriza-se, então, por um público de professores que atuam no ensino das artes, na educação básica, repetindo, e que estão sempre em busca de aportes técnicos, científicos, para melhor proceder às suas práticas profissionais, face às necessidades que se impõem para a efetivação da escola inclusiva, com demandas de capacitação específica, né? O curso ProfArts, ele se compõe de professores ávidos por desenvolver conhecimentos que alavanquem os processos de ensino-aprendizagem artística no contexto da atualidade da escola brasileira. Os objetivos do ProfArts, assim, só para finalizar, é por entender o papel da arte na educação como fator estruturante, eu digo, repito, estruturante, a capacitação de discentes em nível de mestrado profissional, como quer o ProfArts, ela tem como meta mais ampla a capacitação de docentes com vista ao enriquecimento e à eficácia de suas práticas profissionais. De tal modo que o ProfArts, em nível nacional, promova reflexão sobre o campo conceitual da arte no contexto contemporâneo e sua articulação com o ambiente da educação básica. Aumento do nível de qualidade de ensino da arte na educação básica, com vistas a efetivar a desejada curva ascendente quanto à proficiência dos alunos, no que se refere às habilidades de produção, leitura e recepção da obra artística. Uma atuação docente que busque o declínio das taxas de evasão dos alunos durante o percurso da educação básica na escola brasileira, a capacidade de articulação dos elementos cígnicos artísticos exigidos
exigida em um mundo globalizado e com a presença pressuposta da web. Essa presença agora é quase que totalitária, né, no contexto da pandemia e do isolamento social. Uma atitude proativa dos professores em relação aos alunos com graus distintos de atipicidade, né? Então, esses são os objetivos gerais do PROFART. Em relação às expectativas, assim, só para concluir, à época, nós, o André Carreira, não sei se ele vai tocar nessa questão, mas deve lembrar muito bem, já que eu estou aqui tocando na questão da memória, à época, nós estreitamos muito a nossa comunicação com o Ministério da Cultura e estavam previstas parcerias, né, os sonhos que a gente queria, idealizava até um projeto, um edital nos moldes do Sem Fronteiras para o PROFART, que possibilitaria, viabilizaria o intercâmbio, né, internacional, o trânsito internacional de professores, de alunos do PROFART e até um aluno do ensino médio para fazer um estágio, uma residência no exterior, mas isso nunca foi possível. E além da uma outra grande expectativa que nós tínhamos era a expansão, mas não a expansão apenas para 16 instituições associadas ao PROFART, mas uma expansão realmente exponencial, e tudo isso a crise que sobreveio, não nos impediu, mas acredito que não tenha matado o nosso sonho e a gente continua aqui militando por isso. Em todo caso, eu estou aqui à disposição para retomar os projetos tão logo uma luz se apresente aí no final do túnel, né? Tão logo a gente conheça uma realidade sem tanta restrição, né, de sociabilidade, de presença, né? E sem tantos cortes nos nossos ministérios, tanto da educação quanto da cultura. Sob essas palavras, então, eu termino aqui a minha fala pautada essencialmente na memória, nos primórdios do PROFART, e passo a palavra, então, para o meu colega e também militante, parceiro, né, André Carreira. Muito obrigada a todos e tenha uma boa tarde. Bom, boa tarde a todos. Eu pensei primeiro que queria ver se está funcionando bem, porque a internet deu umas travadas aqui enquanto a professora Antônia falava, e essa situação é super estressante. Eu queria agradecer o convite da Paola e do programa para poder estar nesse momento de começo de semestre com as pessoas daí da Bahia. Bom, ouvindo a Antônia fazer essa reconstrução, eu tinha organizado algo que encaixa bem com o que ela falou, que é um pouco, relatar um pouco a experiência como coordenador nacional. Eu tenho estado em contato com todas as sedes. Nós temos 15 sedes e uma delas é compartilhada por duas instituições no Amazonas. Como a Antônia falou, nosso projeto era crescer bastante, a gente tem demanda, todo tempo tem alguma universidade querendo construir uma nova conexão conosco, mas algo que a maioria das pessoas não sabem, o PROFART só teve metade do seu orçamento planejado para uma turma, isso é um dado importante. E a gente esticou esse dinheiro até hoje, que nós estamos publicando os livros do PROFART, que estão terminando de ser impresso. É um dinheiro que estava metade do orçamento que estava planejado para uma turma, a gente gastou em todos os 7 anos do curso. Esse é o nível de restrição que nos caiu em cima. Então, tudo que se fez muito por um critério, por uma força do corpo docente de cada IESP e pelo desejo de seguir fazendo, e também por uma contribuição inestimável das turmas. Apesar de que nós começamos as primeiras duas turmas com 100% de bolsas e depois vimos o recorte afetar a um limite de 30% de bolsas. Então, o curso sofreu bastante nesse período,
com relação a seu financiamento. É curioso dizer uma coisa que eu vou fazer aqui, que é uma confissão, né? Antônia disse que o programa veio para cá, uma das razões era pela nossa infraestrutura, e esse foi um dos maiores obstáculos, finalmente, do curso, porque a gestão administrativa nas normas do Estado de Santa Catarina, com relação ao uso de verba federal, foi um empecilho, um obstáculo tremendo, dificultou muito, razão pela qual o curso migra a partir do fim do plano de trabalho vigente para a Universidade Federal de Uberlândia, e o coordenador nacional vai ser designado dentro do colegiado de Uberlândia. O que também é bom para que o curso, que a coordenação nacional circule, não fique estacionada num único lugar. Bom, antes de eu queria falar um pouco de algumas ideias que foram sendo desenvolvidas bem dentro do curso e que organizaram, acho que, as nossas ações. E além de todos os critérios e princípios que a Antônia comentou, nossa prática na gestão do curso, não a nossa, não estou falando de mim, estou falando da equipe dos gestores, dos docentes, das docentes, foi mostrando e foi deixando evidente que o papel do Profiarte não foi como era o espírito, né, dos cursos Proeb, não foi realmente oferecer um curso de capacitação. É muito mais além. O programa, ele tem uma ambição, que eu acho que tinha uma ambição, né? Na atual conjuntura política brasileira, a ambição dele é sobreviver ao desmanche absoluto de qualquer ação política educacional que priorize as pessoas menos favorecidas. Mas o programa tinha e tem no nosso espírito, da equipe que leva à frente o programa, o desejo de produzir uma intervenção de qualidade na educação básica. Quer dizer, algumas pessoas se aproximam do programa, docentes de educação básica, pensando que ele é principalmente um curso de capacitação de docentes. E eu tenho insistido muito na ideia de que isso é o meio, porque o fim do programa é realmente fazer uma intervenção profunda na educação básica, na sala de aula, na cultura da escola e também na cultura que a universidade constitui da sua relação com a escola. O meio, a principal ferramenta desse processo é formar docentes como mestres. Por quê? Porque a qualificação continuada, a capacitação continuada, a formação continuada dos docentes de educação básica é uma ferramenta muito poderosa para botar em discussão a própria educação básica. Eu vou contar uma coisa que talvez interesse a vocês, assim, com toda essa coisa difícil que tem sido a continuidade das nossas ações, uma vez que iniciou a pandemia, há um par de coisas muito favoráveis. Uma delas foi que o aparecimento dessas plataformas tão flexíveis para diálogo nos permitiu fazer uma coisa que foi reunir egressos e egressas ao mesmo tempo, que era um custo impossível. A gente não podia falar, ó, venham todos para Florianópolis, a gente vai fazer uma reunião. Mas nós conseguimos fazer uma reunião com 80% dos egressos e egressas do curso. E era uma conversa, porque estava relacionada com a nossa, né, o preenchimento da plataforma Sucupira, da coleta, mas se transformou numa experiência muito complexa para a gente. Por quê? Porque o depoimento das pessoas que saíram do curso e voltaram para suas escolas foi de uma intensidade, de uma força muito muito grande. Essas pessoas primeiro se sentiam contempladas em estarem sendo ouvidas pela coordenação e pelos docentes, uma reunião com todas as docentes, todas quase todas as docentes do curso e os egressos e as egressas. E o que a gente teve de retorno nessa reunião, eu acho que eu quero falar disso porque isso espelha um pouco o princípio do curso. O grosso das opiniões era que a relação dessas docentes que voltaram para suas escolas depois do programa é que elas se sentiam diferentes e sentiam que a escola as via de maneira diferente, a comunidade escolar. Esse é um primeiro aspecto que me parece muito positivo do projeto global do programa,
que era a mudança da relação, em que lugar essa docente de arte estava ocupando na escola a partir de ter o mestrado. Que tipo de relação as diretoras das escolas passaram a ter com essas docentes que tinham voltado para a escola, nunca saíram, né? Mas agregado ao seu espaço social o título de mestres. E isso é importante porque esse reconhecimento não tem só a ver com o título e ganhar um pouquinho mais no salário, mas tem a ver com uma parte, acho que fundamental do programa, que é resituar o ensino de arte na escola, valorizando uma prática cultural que a gente sabe que, grosso modo, numa sociedade bastante funcionalista, sempre ocupa um lugar marginal. Assim, o reconhecimento das docentes em si empurra esse espaço porque a aula parece ser que tem alguma importância, ou maior importância. E isso é um relato repetido. A gente esteve conversando com essa turma de egressas durante 2 horas e meia e isso voltava o tempo todo, né? Como estava mais fácil dar aula, como estava mais fácil negociar o espaço, conquista de pequenos espaços, a importância desse espaço. Eu acho que isso explica bastante a ideia de que um programa cujo objetivo não é somente dar novos instrumentos pedagógicos aos docentes e às docentes que são nossos estudantes, senão é criar um novo olhar ou estimular novos olhares sobre o objeto da arte e do ensino da arte na escola, sobretudo aproximando ou reaproximando pessoas que saíram da universidade há muito tempo com um universo de uma discussão atualizada, contemporânea, de questões fundamentais da arte, eu acho que ajuda bastante a criar essa dinâmica de renovação do ambiente escolar em relação à arte. Acho que esse é um elemento importante, porque também, obviamente, se a gente for olhar as 15 sedes que albergam o programa, a gente vai ter diferenças e formas de pensar particulares, obviamente, mas, em geral, como o nosso corpo docente está conformado tanto por pessoas dedicadas à área da pedagogia como à área da criação artística, e nós temos 3 modalidades de conclusão, a dissertação, a formulação de uma proposta pedagógica e a realização de um processo de criação artística, a gente tem feito, digamos, um outro aspecto fundamental do programa, que é contribuir por mudar a compreensão da arte e o ambiente escolar ao redor da arte. Vou dar um exemplo, posso dar vários. Mas numa cidade do interior do Rio Grande do Sul, uma das nossas estudantes fez o seu trabalho de conclusão uma experiência criativa de biografias, a partir de biografias da turma de estudantes da sua escola. Mas ela não bastou querer trabalhar com as biografias, com histórias reais, ela propôs que as histórias fossem discutidas na família, e levou as famílias para dentro da escola para construir um objeto artístico que finalmente foi apresentado por estudantes, mas que foi construído com mães, com avós, um par de pais e com a turma de estudantes. Essa apresentação, que era uma apresentação que tinha a ver com questões muito fortes dessa turma de adolescentes, mobilizou a escola, o núcleo familiar ao redor. Então, eu posso dar outros exemplos, como outra estudante de artes cênicas que fez um espetáculo que chamava A Escola que Vai para a Rua, Leva a Rua para a Escola. E era uma experiência criativa de práticas performativas no espaço urbano. Também se transformou numa proposta pedagógica, com aulas, e está na página do Prof. Arts, e é fácil encontrar um material muito sofisticado como plano de ensino. Então, essa é, eu acho que é uma das coisas mais importantes que o prof tem feito, nosso prof, que é rediscutir, primeiro com nossos estudantes, né, que vêm da escola, como professores da escola, e a gente está rediscutindo a própria noção de arte. No Rio Grande do... No Paraná, uma nossa aluna fez como uma prática de arte urbana, construiu uma praça. Essa praça foi reconhecida pela comunidade e existe, está do lado da escola. Antes era um terreno baldio. Então, ela envolveu toda a escola. Então, esse é um dado novo, porque quando a gente falava de ensino de arte, a gente não falaria pegar uma turma e construir uma praça. Isso aí,
O Prof. Artes tem feito uma atenção com o conceito de contemporaneidade nas artes, e eu acho que isso também é uma contribuição muito importante, e isso veio em decorrência de que o nosso corpo docente não está formado apenas por docentes dedicados à prática na escola, quer dizer, porque dentro dos programas a gente tem uma atenção, temos os artistas, e as pessoas relacionadas com a prática escolar, e os estudantes fazem disciplinas que não necessariamente estão dedicadas a discutir a escola, se não discutir arte contemporânea. Então, mas como estão discutindo a escola, e eu acho que esse é um dado fundamental do curso que não pode desaparecer. Ele tem feito isso de uma maneira muito intensa, muito sofisticada. Um outro aspecto que eu acho importante do curso é o fato de que o Prof. Artes, ele trouxe a escola para dentro das universidades de uma maneira radical. Eu vou dizer por quê. Porque antes, a maioria dos nossos docentes que trabalhavam com a escola estavam nas disciplinas de estágio ou de metodologia do ensino da arte. Mas a gente trouxe 15, 20, 13, 14 professoras do ensino básico para a escola, para a universidade, para ficar na sala de aula, da sala de teoria, não sei o quê. Então, esses estudantes que são docentes da educação básica, eles arrastaram a escola para dentro da gente. Eu vou dar um exemplo bem concreto, sou eu mesmo, tá bem? Eu não ia a uma escola há muitos anos, eu fui professor de educação básica muito antes de fazer um doutorado, mas os meus estudantes me levaram para a escola para acompanhar a prática deles, para fazer atividades, etc, etc, etc. E eu não faria isso se não fosse o Prof. Artes. Eu, por exemplo, tenho um colega que é um crítico muito famoso no teatro brasileiro, que mudou para Florianópolis há muitos anos, e que também está no Prof. Artes, e que, em princípio, você diria, por que Adelson Mostaccio está dando aula para professores de educação básica? Bom, os professores de educação básica entraram na sala de aula do Adelson, tiveram que ler teoria com ele, e isso foi tão forte como para ele como para os estudantes. Então, acho que isso é um elemento também muito interessante. O prof, apesar de, vou dizer sinceramente, em alguns departamentos, em algumas universidades, o prof Artes continua tendo muita resistência. Muita resistência. Em alguns lugares de todas as nossas sedes, é incrível como professores de alguns departamentos de arte que poderiam estar contribuindo uma barbaridade dentro do programa, não se credenciaram. Então, ele continua, ele ainda luta, eu acho que todos os mestrados profissionais do PROEB lutam em algum lugar com uma suspeita de que ele é um curso que demanda menos, que tem um nível menor que o acadêmico, etc, etc. Mas vou dar uma notícia que eu acho que as colegas que estão na rede sabem, mas, assim, prepare-se, porque nós estamos fazendo doutorado profissional internacional. E quando a gente conseguir aprovar esse doutorado, daí a gente vai mostrar que o Prof. Artes está num ponto de qualidade bastante grande, produzindo bastante. Óbvio que nós somos 15 núcleos, e então vamos encontrar diferenças. Em alguns lugares as pessoas compreenderam melhor como fazer finalização com propostas pedagógicas, em outros lugares não entenderam tão bem isso, fizeram opção por só fazer dissertação para não cair o nível, mas, na verdade, isso é uma batalha que a gente vai continuar dando, porque a produção de pensamento aplicado como proposta de criação artística ou propostas pedagógicas, ela é muito sofisticada, ela só precisa ser melhor explorada, ela é muito mais intensa do que as dissertações, do meu ponto de vista, no sentido de criar um vínculo com a sala de aula e com a escola, né? Voltar para a escola, o produto teórico conceitual voltar para a escola com impacto maior. Então, eu não sei se eu estou falando, passando do tempo, a Marise me avisa, eu já estou concluindo, tá bem? Porque eu estava vendo o reloginho aqui do lado, mas me perdi um pouco. Oi, André, fique à vontade, você ainda tem tempo, são 14, tá? Tá joia. Tá muito boa a conversa, enfim. Obrigado. Então, por que nós temos um projeto de doutorado? Em princípio, seguindo aí um pouco o que a Antônia falou, nós poderíamos pensar que o plano de expansão da rede no mestrado era mais urgente do que pensar num doutorado. Na verdade, para nós, as duas coisas não são contraditórias, porque a expansão incorpora docentes que não estão atarefados no doutorado agora ou no projeto.
Mas o doutorado ele pode ser renovador para o programa, não só para nós, mas para todo o PROEB, porque a ideia do nosso doutorado, do projeto, que já está em discussão, em redação, é um doutorado internacional que pretende trazer ao Brasil, em todas as sedes que ofereçam doutorado, pelo menos uma ou um estudante latino-americano, professor de sala de aula, para poder construir uma espécie de ampliação da nossa compreensão do que é educação básica. Então, a gente tem a ideia de trazer professores e trazer estudantes do exterior para expandir nossa compreensão da prática do ensino de arte na escola e tentar ir além da nossa tradição e nosso hábito. Bom, é óbvio que a situação em que a gente começou a fazer o projeto de doutorado era ruim, porque era depois do golpe contra Dilma Rousseff, mas piorou muito, certo? Piorou muito porque a gente tem um governo de extrema-direita que aplica um plano econômico devastador, então, provavelmente, as instituições como CAPES e INPQ estão numa situação muito delicada, muito confusa, tudo é muito confuso, mas o projeto nós estamos tentando construir ele de maneira integral, consolidada, e sempre que choveu, parou, não é verdade? Então, em algum momento, a maré que encheu vai esvaziar. É, a gente só tem que estar pronto, porque é assim que os barcos arpam quando a maré está alta, a gente tem que esperar ele encher de novo para o nosso lado para ter uma prática, uma possibilidade. Mas é isso, a gente não está parado, está em ação, tentando fazer isso. A última grande ação do programa, que eu, como eu disse antes, nós organizamos um livro que tem três tomos e quatro volumes, que reúne a produção intelectual das todas as turmas de egresso, egressadas e turmas atuais do programa, que, numa convocatória interna, apresentaram trabalhos. Então, esse livro vai estar disponível, acho que em março, a gente vai fazer um lançamento organizado pela professora Rejane. E a gente vai fazer um lançamento e distribuir o livro, que tem mil e poucos exemplares, que vai ser um pouco complicado, porque com o distanciamento a gente não vai poder fazer lançamentos locais, né? Não sabemos. De repente, a situação muda. Se a gente fizesse esse lançamento na praia em Florianópolis no fim de semana, teria sido um êxito, porque tinha milhares de pessoas fazendo distanciamento social nas praias de Florianópolis. Mas o fato é que a gente vai lançar o livro, esse livro vai ser um registro importante, porque talvez seja a primeira publicação nacional que reúne uma produção tão vinculada à sala de aula, escrita por uma quantidade muito diversa de docentes. Obrigado. Obrigado, Regiane. Marise. Então, de verdade, a gente vai tem uma expectativa muito grande de como essa produção pode voltar para a escola a partir dos volumes do livro. A gente vai lançar ele em volume físico e, evidentemente, rapidamente vai estar em edição digital, de maneira que circule muito mais rápido essa produção. Essa produção desse livro é a cara do Prof. Artes. Por quê? Porque ela tem muita experiência agregada do curso, da pesquisa, dentro de sala de aula. Eu não sei se as pessoas que estão online estão absolutamente informadas, mas todas as nossas turmas são formadas por professores e professoras da escola básica que dão aula na escola pública, na sala de aula, sejam ou não formados em artes, mas são docentes que estão dando aula de artes e tem um projeto, né? Os projetos são aprovados para o ingresso. Então, eu acho que essa produção que sai dos livros, ela tem uma vida muito grande. Por quê? Porque ela é muito horizontal. A maioria dos nossos livros sobre ensino de arte, elas são convergentes de docentes com algumas práticas. Essa não, essa é muito variada. Então, ela é um mapa, eu acho, do que se pode e do que se faz no Brasil. Então, é um livro que eu dou muita importância.
E logo que esse processo termine, a coordenação, como eu dizia, para concluir, migra para a Universidade Federal de Uberlândia. E, bom, acho que é isso. Acho que esse é o quadro geral do programa nesse momento, que ele expandiu essas novas universidades, mas, ao mesmo tempo, está limitado pelas possibilidades, evidentemente, financeiras. A notícia ruim é que a nova forma de contabilização de recursos que a CAPES distribuirá é muito diferente da anterior e muito menor. Então, a gente vai ganhar um valor muito menor porque é por quantidade de estudantes, um valor muito quase que simbólico para a operação cotidiana. Bom, para nós não vai ser muito diferente, porque a gente teve metade do orçamento da primeira turma por 7 anos, né? Então, não, já sabe, não vai ser fácil. Mas acho que é isso, o curso tem muita perspectiva na sua prática de expansão contida, mais sustentada. E para concluir de verdade, quero dizer assim, a minha sugestão é que todos os núcleos façam reuniões com os seus egressos e egressas para entender a importância que esse programa tem num impacto muito grande. Só eles é que podem dizer. Não tem nada a ver com o projeto, tem a ver com a voz que fala. Essa reunião que a gente fez foi muito emocionante porque conta a transformação de vidas bem objetivas, né? Em primeira pessoa, as pessoas narrando aquilo que as transformou e elas têm expectativa, e muitas dessas pessoas querem fazer o doutorado conosco. Não querem fazer só um doutorado, querem fazer um doutorado do Prof. Arts. Bom, obrigado. Desculpa, antes eu não tinha apagado meu WhatsApp do computador, então estava dando notificações da universidade e do Prof. Arts, porque eu estou trabalhando ao mesmo tempo que a Antônia salvou o gato da rede, eu estou aqui trabalhando. Obrigada, André. Seguimos com o nosso webinário com a professora Silene Canda. Olá, pessoal, boa tarde. Gostaria, primeiramente, de cumprimentar vocês, né, cumprimentar a Marise, eu agradecer pela mediação, agradecer pela fala do professor André, que traz muitas inquietações, problematizações contextualizadas e necessárias. Vou tocar em alguns aspectos e cumprimentar a maravilhosa Antônia, nossa mãe de Ná, agradecer pelo convite. E eu fui orientanda de Antônia no doutorado, né, lá no PPGAC, e a quem eu sou muito grata por todos os ensinamentos e trocas. E agradecer pelo convite para podermos dialogar um pouco nesse campo das artes e educação. Eu, no início, eu fiquei um pouco assim, vou fazer uma fala trazendo o mestrado profissional, mas com as falas de Antônia e André, me colocaram, aliás, num lugar muito confortável de falar desse lugar mesmo de híbrido, interdisciplinar, né, de convergência de áreas, ainda mais nesses tempos sombrios, né? Então, eu vou começar falando dessas linhas gerais, depois eu falo um pouquinho do mestrado profissional em educação. Primeira coisa, é dizer que os mestrados profissionais, eles são e continuam a ser, e continuarão a ser, atos de resistência, né? Nesses tempos de violação de direitos, tempos de risco à vida, tempos de aumento de violência, tempos de muitas tensões e questões de ordem política, de ordem social, né? Não apenas a crise na saúde, mas tudo que estamos vivendo de retrocesso. A gente vai observar o impacto nos mestrados, na pós-graduação como um todo, e nos mestrados profissionais. Uma vez que, se a gente veio de uma trajetória, né, do governo Lula e Dilma, de uma crescente ampliação do número de vagas no ensino superior, é claro que isso vai desembocar, de algum modo, na pós-graduação, só que a gente vai ter um retrocesso de cortes de verbas que vai dificultar, como a Antônia bem pontuou aí, a ampliação. Então, é muito importante começar dizendo isso, porque é uma das perguntas que sempre estão sobressaltadas, né, diante do público, no sentido de questionar, e quando é que vai aumentar a vaga? Quando é que vai ter doutorado? Né? Então, isso não depende apenas de uma decisão docente, ou, aliás, a decisão docente é sempre a última, né? Está mais ligada ao pedagógico, ao currículo, mas as questões políticas e sociais são o campo de consolidação de todas essas políticas. Né?
Então, gostaria de iniciar dizendo que esse é o contexto que temos, é um cenário duro e difícil, e que nos coloca no lugar da resistência da ação diária, na luta política e formativa para caminhos mais críticos, contratempos severos. A gente tem que esperar, de fato, professor André, a maré baixar, mas estamos também em tempos de nadar contra a maré, de remar, de buscar esforços, alimentando os nossos motores, nossas velas, né? E precisamos de todos na luta, todos, né? E todas na luta social. Eu me coloco no lugar de professora, pesquisadora da área de educação e das artes. A minha vida é toda destinada a esses dois caminhos. Por isso eu me sinto à vontade, né? Tanto no campo do teatro quanto na poesia, de poder falar desses contextos, né? É uma professora encarnada dentro da perspectiva de Denise Nadmanovic, de corporificada com seu objeto, não está dissociado o que eu estudo, vivo, ensino, com o que eu vivencio e projeto lá fora. É nesse sentido que eu gostaria também de trazer um pouco, rapidamente, um breve poema, como eu disse, eu atuo na área da poesia e do teatro, né? Um breve poema de Alice Ruiz, e ela vai trazer um pouco do que eu gostaria de tocar nesse preâmbulo inicial. Ela diz assim: lembra o tempo que você sentia? E sentir era a forma mais sábia de saber, e você nem sabia? É apenas isso que diz Alice Ruiz, né? Para nos provocar a esse lugar do sentir. Se a gente vai tomar, do ponto de vista primordial da estética, as questões das artes como ponto de início de uma interlocução sensível, da sensibilidade, da estesia, né? Elemento sensorial do desenvolvimento das culturas como um todo, a gente vai ver aí mais um ponto político de intervenção, como também desafios que se colocam para a área de pesquisa em artes. Então, falar em mestrado profissional de artes é falar também de uma busca que é histórica, que é uma luta árdua. Eu imagino a dona Antônia que trabalhou aí na CAPES, né, representante de área, o quanto deve ter sido difícil garantir esse lugar de investigação no campo artístico, garantindo que o ponto de vista científico não enclausure, não fissure o objeto artístico. Por outro lado, a gente sempre vai colocar os nossos estudantes, mestrandos, a buscar esse lugar também, um olhar científico sobre a experiência artística. Então, é um lugar híbrido, pesquisar arte, fazer arte, pesquisar as intervenções, mas que eu sinto como um grande desafio, porque a gente vai se colocar quais são os desafios desses tempos, né? Desde desafios políticos, mas também os desafios dessa partilha do sensível, né? A gente vai buscar lá em Jacques Rancière esse lugar do partilhar o sensível dentro da sociedade capitalista, injusta e desigual, mas também o lugar de vibrar juntos, de estarmos produzindo juntos, dialogando, criando e produzindo outras perspectivas de razão e sensibilidade de modo integrado dentro do ponto de vista de Maffesoli. Pensando nessas duas equações, digamos assim, a partilha do sensível e a razão do sensível, a gente vai ter aí um lugar muito fundamental de entender a educação. Se a gente entende, por um lado, que a arte ela é estruturante, a meu ver, né, a nosso ver aqui, do fazer educativo, não é apenas mais um fundamento, ela é o fundamento dessa partilha do sensível. Por outro lado, falar entre os educadores, talvez isso não seja tão evidente, apesar de ser consensual, acredito, de que a arte seja importante, a gente não precisa voltar a falar da importância da arte, talvez a gente até precise, mas no campo da educação, o desafio ainda é muito grande em termos de colocar a arte como estruturante de currículo, como estruturante de práticas pedagógicas, como lugar de interseção de culturas e linguagens. Mas é um desafio. É um desafio que se coloca em nossa prática docente como o modo de poder chegar ao contexto profissional da educação básica, mas com outro olhar, que não é apenas um olhar, digamos, exploratório ou um olhar diagnóstico, é um lugar de intervenção. E isso vai requerer, é claro, que nós tenhamos capacidade de problematizar, como também de criar estratégias de pesquisar a arte, pesquisar muitas vezes a própria prática pedagógica, porque eu sei que muitos objetos que aparecem no Prof. Art, como o professor André Carreira colocou, estão a investigar os itinerários, percursos, processos artísticos, né, no cotidiano da escola, não apenas sala de aula, mas também a escola como um todo e a comunidade em geral. Diante disso,
eu me pego a pensar um pouco sobre esses contextos que estamos a viver, de pandemia, de riscos, né? Riscos à vida, riscos à economia, riscos à vida em todas as suas dimensões e formas, né? No caso da vida humana, mas todas as dimensões da vida social, a gente vai entender o quanto a radicalidade dos programas de profissionais de artes, da educação, das ciências sociais como um todo, precisam encontrar um lugar epistemológico, confortável, que nunca vai ser, porque fazer ciência não é confortável, mas que a gente possa dar vazão a essa experiência artística sem que ela seja ou rotulada no ponto de vista tecnicista, né, somente o procedimento que eu utilizei para dar uma aula, mas também sem abrir mão desse lugar do fazer. Então, é um compromisso que a universidade assume, isso é histórico, é fundamental a gente pontuar essa fala que a Antônia fez, histórica, e diante desses desafios de buscar uma metodologia própria, porque, por exemplo, uma coisa que eu observo, isso em educação quanto em teatro, né, uma tendência, porque se a pesquisa é de intervenção, eu tenho a tendência a escolher uma metodologia, por exemplo, a pesquisação, aí pegando uma questão bem específica da metodologia. É claro que há possibilidades de objetos, né, mas a gente pega emprestado uma metodologia lá das ciências sociais, o que é interessante dialogar, mas eu percebo que há uma emergência de criação ou de sistematização de propostas que o mundo inteiro já elaborou, já pesquisou, mas trazer para o âmbito dos mestrados esse lugar interventivo e o lugar reflexivo, ao mesmo tempo que se pratica e se reflete sobre a ação pedagógica. Diante disso, eu gostaria de trazer rapidamente algumas provocações no campo desse mestrado, a qual eu estou atualmente como vice-coordenadora, juntamente com a professora Verônica Domingues Almeida, e estamos aí no desafio de enfrentar essa gestão do espaço público, em primeiro lugar, já não é fácil, ainda mais dentro desses tempos severos, né? Mas buscando campos de diálogo, abrir, assim, as questões para o diálogo, eu falo em nome do programa de pós-graduação em currículo, linguagens e inovações pedagógicas. Penso que o campo do currículo é estruturante para pensarmos a intervenção no contexto profissional, porque não adianta termos uma ação isolada da gestão e das políticas que regem a pedagogia. As linguagens, né, que aí vocês encontram, nós podemos encontrar arte como conhecimento e como linguagem, mas também outras perspectivas de linguagens. E inovação pedagógica, que é o lugar que eu busco dialogar com esse campo da arte e educação. E trazendo uma fala de Antônia, né, quando ela coloca, um dos desafios é equiparar, vamos dizer, orquestrar, lidar, né, com o lugar do automatismo, que tem uma produtividade muito grande em nosso dia a dia, nossos compromissos todos de produzir o programa, de fazer o programa, mas também o desafio da inventividade, o risco do automatismo, né, Antônia? Mas também a possibilidade dessa inventividade. Esse lugar é o que nós almejamos ao falarmos de inovação pedagógica, né? E os nossos objetivos se parecem muito com os objetivos do mestrado profissional, na medida em que as nossas motivações iniciais, né, se assentam na democratização do acesso do ensino da pós-graduação estrito senso para professores da educação básica. Então, temos o mesmo público, a quem se destinam, né, a esses profissionais, esses professores que estão na educação básica atuando. Nós já tivemos parcerias com alguns municípios baianos, nós não temos esse aglomerado tão grande de universidades como o ProfArte tem. É um mestrado que ainda funciona do ponto de vista dos convênios, e isso dificulta muito a institucionalização como um todo, porque a gente não tem ainda regular a entrada de ingressos, né? A gente tem, fica, digamos, refém de convênios, mas é um novo desafio agora dessa nova gestão, a gente conseguir regularizar esse fluxo de entrada e saída de mestrandos, né? Mestres, enfim. E estivemos durante muito tempo na região de Irecê, né? Eu estou entrando agora, mas sei desse histórico, sei da imersão do que a gente chama de MPED, né, Mestrado Profissional em Educação, de trabalhar com as redes de educação pública, que busquem, na intenção dos seus próprios cursos, de suas linhas de atuação, né, formar esses profissionais da educação para compreender esse complexo processo que é o cotidiano escolar, que não é simples
e que não depende apenas de boa vontade, não depende apenas de iniciativa. É resultante, sim, das questões políticas todas que estamos vivendo, e é por isso que precisamos formar bem o profissional, o professor como um todo, professor de arte, professor de outras áreas também. Então, buscando essa continuidade formativa, né, desses professores do Estado da Bahia, da educação básica, a gente também vai ampliar, abrir as fronteiras para outras redes, e atualmente estamos com um convênio com o Instituto Federal do Espírito Santo, com vários municípios, e estamos agora em processo de seleção, aquela correria que vocês já sabem, né? E o nosso programa está estruturado em vários grupos, áreas, grupos temáticos, seminários, oficinas e a produção do TCC, né, o trabalho curricular final, né, trabalho de conclusão, que se assentam justamente na proposta de investigação e também de intervenção. É claro que há muitos desafios, mas há também, como o próprio nome diz, da nossa mesa, diversas possibilidades, muitas potencialidades. É por isso que eu ouço a fala de Antônio assim, com essa crença, esse acreditar mesmo, né? Porque o quanto é importante a gente conseguir entrar na educação básica não é para imprimir os nossos projetos. Na universidade não tem projeto em outras áreas, mas a ideia não é que o mestrado profissional vai incutir um currículo, vai instaurar um novo currículo, não. A gente vai capacitar os profissionais que já conhecem essa realidade, que já atuam, já buscam alternativas para repensar o currículo, buscando através das linguagens diversas, não só no campo artístico, né, podermos criar novos modos de produção de conhecimento e também de contribuir para o campo da educação básica como um todo. Para finalizar, eu gostaria de trazer um poema do Tiago de Mello, um poema muito conhecido, antigo, escrito em 64, justamente no golpe militar, que ele faz, rapidamente, para finalizar, é um poema feito para Paulo Freire, como já disse, é muito conhecido, mas acho que vale a pena, dado o momento que estamos vivendo, né? E ele diz, vou finalizar a minha fala com esse poema. O nome é Canção para os Fonemas de Alegria. Peço licença para algumas coisas. Primeiro, para desfraldar este canto de amor publicamente. Sucede que só sei dizer amor quando reparto o ramo azul de estrelas que em meu peito floresce de menino. Peço licença para soletrar o alfabeto do sol pernambucano, a palavra tijolo, por exemplo. E ver que dentro dela vivem paredes, aconchegos e janelas. E descobrir que todos os fonemas são mágicos sinais que vão se abrindo constelações de girassóis, gerando em círculos de amor que de repente estalam como flor do chão da casa. Às vezes, nem a casa. É só o chão. Mas sobre o chão, quem reina agora é um homem diferente, que acaba de nascer. Pois, unindo pedaços de palavra, aos poucos vai unindo argila e orvalho, tristeza e pão, cambão e beija-flor. E acaba por unir a própria vida no seu peito, partida e repartida, quando afinal descobre num clarão que o mundo é seu também. E que o seu trabalho não é pena paga por ser homem, mas o modo de amar e de ajudar o mundo a ser melhor. Peço licença para avisar que, ao gosto de Jesus, esse homem renascido é um homem novo. Ele atravessa os campos espalhando a chama aos companheiros a pelejar no limpo, fronte a fronte, contra o bicho de 400 anos, mas cujo fel espesso não resiste a 40 horas de total ternura. Peço licença para terminar, soletrando a canção de rebeldia que existe nos fonemas da alegria. Canção de amor geral que eu vi nascer nos olhos do homem que aprendeu a ler. É isso. Ler palavras, ler o mundo, né? Que leiamos e possamos intervir no mundo. Obrigada, gente. Vamos lá. Obrigada, Silene. Então... Olhando aqui as nossas questões, temos uma inquietação, uma pergunta do Adriano, mas eu também queria colocar uma questão, aqui está na tela, a pergunta de Adriano, mas também queria colocar para a mesa, para os três, né, algo que eu acho que é importante para a gente pensar, esse refinamento ao qual o André
coloca, né, das nossas possibilidades, de como essa invenção metodológica, essa construção que é feita nos projetos Profartes e que nós já temos, por termos já 3 turmas na dimensão de todas essas unidades, né, dessas instituições de ensino. Então, nós temos realmente que essa publicação, na verdade, ela dá conta disso, né? E um pouquinho, talvez, assim, a Antônia perguntasse, no horizonte da formatação do projeto, esse refinamento, essa possibilidade de incorporar essas metodologias de invenção, né? Em que medida isso foi projetado. Ao André, certo? O chão da fábrica dessas 3 turmas e que está tendo, colhendo, né? Estamos todos nós, aqui também temos experiências muito próximas às quais, as relatadas por André, né? Tivemos uma experiência várias, né? A do Adriano também, no interior, com fotografia, na Praia do Forte, com a questão de sair da escola, envolver a comunidade. E Silene, que também pontuou essas questões, né, de metodológica de invenção. Queria que, se vocês, né, pudessem fazer um comentário, e na sequência também essa questão que o Adriano colocou, né, sobre, por favor, isso. Vejo que o novo PNLD, imposto pela BNCC, é um esvaziamento de conhecimentos artísticos, exigindo de nós, professores, inventar a roda. Como vocês enxergam a atuação política da Federação de Arte Educadores? Na ordem, Antônia, André e Silene, pode ser? A primeira questão é essa previsão, ela foi total, né, da inventividade, da imaginação. E ela está inscrita, sobretudo, na forma de avaliação, né? Foi uma longa discussão, inclusive, bastante polêmica, o André deve se lembrar. Mas a gente tem 3 formas de terminalizações, né, de finalizações do Prof. Artes, que é a obra, um concerto, uma coreografia, que a gente entende como produção do conhecimento, sem desmerecer a área, sem desmerecer o pesquisador nem a pesquisadora, de maneira nenhuma. O produto artístico exige uma pesquisa e é uma produção do conhecimento, sim, a par antiervo, como dizem os franceses. Então, isso está previsto, uma forma de terminalização, uma opção, uma alternativa de finalização, de terminalização, é uma obra, um produto artístico também. Pode ser uma performance, uma instalação, um concerto, uma peça de teatro, uma coreografia. Aí vem as outras formas, as outras 2 são 3, né? Pode ser um ensaio, artigo, e também memorial, se a pessoa quiser escrever uma dissertação, ela também, ninguém tira esse direito, mas tem outras possibilidades aí para inscrever essa imaginação e essa criatividade de acordo com o espírito e o desejo do aluno, né? Ele tem essa possibilidade inscrita no percurso. Claro que se você finaliza com uma obra, isso também já foi em algum momento externado, expressado no decorrer. Quanto à pergunta do Adriano Santos, a Federação de Arte Educadores do Brasil, a FAEB, ela é uma associação, né, que reúne esses artes educadores, e então o papel dela é de articulação mesmo, de reunião, e se manifestar como qualquer outra associação, em favor da vontade, dos desejos dos seus associados, da maioria dos seus associados. Essas discussões da BNCC, eu não acompanho tanto a FAEB quanto eu acompanho a ABRACE, né, Associação Brasileira de Pesquisa e Pós-Graduação em Artes Cênicas, a qual eu sou filiada. Então, eu acompanhei, e esses debates foram todos, constituíram a pauta, né, de muitas reuniões da FAEB e da Assembleia também, e ela se manifestou. Então, o papel dela é realmente ver quais são os desejos, né, e a ordem do dia desses desejos dos seus associados, e dar os devidos encaminhamentos, só que esse encaminhamento tem umas limitações, eles não vão além da reivindicação, do protesto, dos manifestos, porque ela não é uma instância
deliberativa, né? Não é uma instância executiva. É uma associação, como eu disse, de arte de pesquisadores em arte e educação. É isso. Eu não sei, a pergunta do Adriano Santos sobre como enxerga a atuação política da federação implicaria em uma discussão, um debate maior e também um pouco tentar rastrear posições que cada um de nós estaria ou não de acordo, eventualmente. A FAEB é uma instituição importante, porque ela cria um espaço, uma dinâmica de reunião e de encontro, e acho que esse é o principal papel da federação, botar em movimento e criar um espaço de intercâmbio e de pressão política, né? Agora, algumas posições a gente estará mais de acordo, outras não, daí é um pouco difícil falar da atuação política, porque também muda as coordenações, em cada lugar a FAEB atuará de uma maneira. Eu fiquei pensando aqui, essa pergunta do PNLD, né, ela não é muito específica, ou seja, eu tenho para mim uma coisa que a gente sempre está trabalhando em dois territórios, verdade? Talvez a Silene possa falar isso de maneira muito mais apropriada, mas você tem as normas que colocam ou favorecem ou colocam limites, depende das circunstâncias políticas e do momento em que elas são produzidas e dos planos nacionais e tal. Então, Adriano, eu diria assim, nesse momento histórico, nesse momento concreto dos últimos 4 anos, toda norma, 4, 5, 6 anos, assim, toda norma administrativa que vem do MEC, você sabe que você tem que estar jogando com muito cuidado, jogando numa zona periférica isso, e trabalhando com certa resistência. Então, se você me pergunta o novo PNL e ele está dentro do atual governo, é óbvio que você tem que trabalhar olhando com um olhar muito crítico e tentando ver aonde está a operação maligna que provavelmente vai estar dentro do plano, de algum plano. Então, é verdade. É verdade que há muitos interstícios, tecidos e lugares para trabalhar. Então, a sala de aula é um lugar de construir espaços de resistência também. Ah, e quando os planos são favoráveis, navegar com eles e etc. Então, acho que é sempre uma questão prática isso. Eu queria até lembrar uma coisa que na minha fala não ficou muito claro. Quando eu falei do financiamento e de como o Profiarte foi perdendo... para ser justo e fazer história, o nosso recorte não começou com o governo Temer, começou no governo Dilma. A gente foi violentamente prejudicado no segundo mandato da Dilma. Então, só para não fazer uma coisa simplória, assim, tipo o bem e o mal. Não, a política institucional em relação à educação, adotada no segundo mandato da Dilma por N razões, que a gente não vai discutir aqui, já afetou muito o prof. Os profs, de modo geral, recorte do orçamento, recorte de valores de bolsa, a gente teria uma turma por ano, acabou tendo uma a cada 2 anos, então a gente já, não vou simplificar. O que acontece é que o plano ideológico de batalha contra esse tipo de projeto se agudizou, evidentemente, né? Já não é só uma questão econômica e de pensamento neoliberal, é também um posicionamento contra o processo de educação horizontal e democrático e diverso, e evidentemente isso nos afeta mais ainda. Mas eu vou insistir nisso, não sei, a pergunta não é muito específica sobre o plano imposto, mas evidentemente o mais legal, Adriana, é a gente pensar em como a gente lê os planos oficiais e trabalha navegando as oportunidades e resistindo. Isso que eu acho que é uma prática da sala de aula. É isso. Obrigada. Bom, você tá... desculpa. Não. Acho que não. Agora, por favor, nós estamos encaminhando para o encerramento, temos apenas 10 minutos, né? A Silene
para as perguntas que foram endereçadas a ela. Temos duas da Adriano e a seguinte, direcionada para você, Silene. E depois gostaríamos das nossas, né, nosso encerramento, nossas considerações finais. Tá certo? Obrigada. Tá bem, vou tentar aqui em 5 minutinhos. Primeira questão, com certeza, professor André, esse processo de desmonte do Estado vem desde antes, não é questão de uma gestão somente, né? A gente sabe todos os interesses da FIEB pelo campo da educação, interesses das aglomerados multinacionais com as privatizações, então tudo é um processo mesmo de desmonte do Estado, né? Do público, a redução para o Estado mínimo. Mas entrando nas questões aqui especificamente sobre a BNCC, né? Seja o Plano Nacional do Livro Didático ou a própria BNCC como um todo, a gente precisa entender que o que está... O princípio básico é que o currículo é um espaço de tensão, é um espaço de disputa, é um espaço de poder, é um espaço que a gente seleciona o que é que as pessoas vão aprender, como vão se formar, então é um lugar político, né? Diante disso, a gente vai observar que no campo da arte, especificamente a BNCC, concordo com o Adriano, há um esvaziamento da proposta de conhecimentos artísticos, esvaziamentos do que ensinar nas áreas específicas, né? Teatro, dança, música, artes visuais, como também colocando tudo como no campo das linguagens, esse lugar das linguagens dentro de uma base que se propõe a ser única, já começa errado daí, né? Ser comum, a ser universal dentro de um país que é geograficamente continental, tem um país tem o tamanho de um continente, né? Com drásticas diversidades econômicas e muita diversidade cultural também. É um currículo que se propõe à uniformização para o controle social. Diante disso, é importante duas questões. A gente conhecer a proposta, porque não adianta, não quero, não serve, então não leio. Não, precisa conhecer para saber do que está falando e se posicionar criticamente sobre, né? Muitos dos objetivos pautados na BNCC para as artes estão ligados a objetivos procedimentais, que depende da atitude do aluno, somente atitude, somente procedimentos. A gente percebe que é uma grande restrição, a gente já tinha muitos problemas nos parâmetros curriculares nacionais de artes, mas a gente não vai entrar nisso, mas o BNCC consegue trazer um modo extremamente cruel, eu diria, para as áreas de artes. Há muita perda, muita mesmo. O que o professor Roberto Sidney Macedo, diretor nosso da FACED, tem provocado, eu faço a ele essa menção, é o sentido de traição, de podermos trair. Agora, conhecer, tem que conhecer a proposta para dali a gente poder, o que é que não está aqui que deveria estar, e eu vou incluir no ensino das artes, é preciso estar no ensino de teatro, então a gente vai traindo o esvaziamento, trazendo conhecimento, conteúdo, experiências. Trair a visão de que a gente vai trabalhar só do ponto de vista da instrução, né? E além disso. Sobre a FAEB, rapidinho, não adianta a gente esperar que uma associação que nós somos representantes, deveríamos estar também atuando, né? Nos represente, né? Então, vamos tomar cuidado com essa participação representativa. O que é que eu quero dizer com isso? É que a FAEB, essa Federação de Artes Educadoras do Brasil, ela articula as associações estaduais de artes educadores, né? Então, antes de a gente questionar a FAEB, que eu acho que é importante, né, trazer essa questão, mas a gente questionar que medida conseguimos consolidar caminhos e processos de termos a Associação de Arte Educadores da Bahia. Eu lembro esse movimento há uns 15 anos atrás, esse movimento de tentativa, diversos professores e diversas instituições, mas isso não foi adiante. Então, acho que o primeiro passo, a gente tem a associação local, a não ser que alguém tenha alguma informação hoje mais atualizada do que a minha. Matias também perguntou sobre a questão da arte como estruturante da educação, né? Na medida que a gente entende que a arte é estruturante do ser humano de um modo integral, não apenas do ponto de vista da aprendizagem ou do desenvolvimento físico, emocional e social, se a gente entende que na arte que a produção de sentido é encontrada, escancarada e mobilizada, a gente vai entender que todos os processos de educação podem perpassar pela arte. E aí é claro que é muito mais difícil um professor de matemática trabalhar com arte, mas é possível. E aí é o grande debate, porque entra a arte como fundamento, como recurso. Não estou dizendo que é ferramenta, não é isso. Mas é claro que se a gente puder, se pudéssemos ter arte para todos, teríamos, sem dúvida, o lugar de formar profissionais
mais sensíveis, mais humanísticos, com mais propostas de intervenção, não apenas de diagnosticar a vida, mas de trazer propostas de rupturas de modelos autoritários, de modelos opressores e retrógrados. A arte traz esse lugar de descortinar a vida, não é que ela seja salvadora, redentora, ao contrário, mas ela é lugar de provocação do mundo, lugar de desestabilização da lógica dominante. Eu teria muita coisa a falar, mas eu acho que, em linhas gerais, 5 minutos são essas questões. É isso. Obrigada, Silene. Bem, só temos 4 minutos, acho que não teremos tempo de considerações, e acho que teremos esse tempo para nos despedirmos, né? Então, professora, na ordem, né? Professora Antônia, professor André e professora Silene, tá? O nosso muito obrigado, acho que foi extremamente proveitosa, um convite para continuarmos esse debate, e acreditando sempre nesse Profartes, que foi um pouco, né, a nossa menina de olhos, né, que todos nós nos encantamos, com o qual todos nós nos encantamos. Muito obrigada. Por favor, Antônia, professora André, Silene. Bom, eu vou finalizar com algo bem pessoal, né, é que a época da implementação do Profartes, eu achei realmente que eu estava ficando louca, que só quem queria esse projeto era eu. Era um dilema, era uma crise muito grande falar de mestrado profissional na área de artes, e eu só faltei pouco ser literalmente apedrejada em alguns lugares que eu ia, eu era persona non grata. E aí eu fico muito feliz de saber que eu não estava louca e que a rede se expandiu e que tem beneficiado a tantos professores da educação básica. Eu também sou professora primária e sou militante, né, por uma educação de qualidade já na fundamentação mesmo, lá na base onde a gente precisa, né? Eu tive uma escola pública que já... na minha época, se dizia que ela já estava em crise, mas ela foi muito boa, ela me permitiu chegar até aqui, né? Eu nunca fiz escola particular, e antes de fazer artes, eu fiz processos petroquímicos, então, eu continuo militando, se precisarem de mim para o mestrado, para o doutorado, para a elaboração do projeto de doutorado profissional, vocês sabem que pode contar comigo, que tem em mim uma parceira e militante ferrenha dessa questão. Obrigada. Professor André? Bem-vindo, Antônia. A equipe vai se reunir, eu te aviso, porque mão de obra é o que a gente sempre precisa. Eu queria agradecer à UFBA pela organização do evento, pelo convite, os comentários que eu vi aqui. Um prazer compartilhar com a Antônia Silene essa mesa e com a Marise. E muito obrigado, Nada, estamos à disposição, profartes@udesc.br, qualquer consulta para a coordenação nacional, tá bom? Muito obrigado mesmo. Silene. E, por fim, agradecer mesmo, só agora agradecer, né, poder ter encontrado a Antônia, é sempre um prazer imensurável, poder ouvir o professor André novamente, dialogar com Marise e com o público, muita gente querida aí, eu vi aí no bate-papo, gostaria de poder abraçar a todos e todas, e finalizar parabenizando a Universidade Federal da Balbúrdia pelo Congresso Virtual da UFBA, né? Estamos resistentes e firmes. É isso aí. É isso. Muito obrigada, certo? E um prazer, mais uma vez, de estar com vocês. Boa tarde. Encerramos aqui o nosso webinário. Amanhã tem mais, depois de amanhã terá mais, até a sexta-feira. Obrigada a todos. Sabia que era o projeto mágico de sonhar alguém.